Se inscreva em nosso canal, acione o sininho para receber notificações e deixe seu like. Bom dia, galera que acompanha o canal Peixe no Sol. Hoje nós vamos mostrar para vocês a vantagem de criar um peixinho aí e de poder degustar um peixe fresco. A gente vai tentar pegar uns peixinhos aí para a gente fazer um frito pro almoço. Já chegou da água na boca já. Não tem coisa melhor do que a gente pegar um peixinho fresco, né? Abatido na hora, carne natural, a gente sabe o que a gente está fazendo, né? E a gente vai tentar pegar aí pra gente fazer esse frito e mostrar pra vocês. Por hoje foi isso aqui. Lembrando que nós já passamos, batemos a meta dos 30 mil inscritos e eu quero fazer o sorteio para você. Eu quero que você deixe nos comentários aí alguma forma que a gente pode fazer esse sorteio aí, tá? Não sei se eu faço por comentários dos vídeos, não sei como que eu faço. Eu sei que eu quero uma dica de vocês aí e a gente vai fazer breve essa dica, esse sorteio. E mandar duas camisetas inteiramente grátis aí pra você, de onde quer que você esteja aí no Brasil. A gente vai dar esse presente pra você. Mãe. Joga comida pra ela, tá com fome. Ela tá com fome, tadinha. É porque ela é lenta. Porque essa aí eu não vou matar, não. Essa aí eu não vou comer ela, não. Claro, ela é linda. Você vai fazer o que com ela? Deixa eu parar aqui o manso pra nós comer. Eu achei uma pequena, pai. Ah, não, ela é grande. Essa aqui na panela. Ai, ela vai furar meu pé. Esta vai pra panela. Filma aqui, pai. Yeah. Esta vai pra panela. Pegou? Pai, quando não tiver mais peixe aí, você vai buscar mais? Uhum. Pra ver como que tá o resultado da água. Vai quase cair dentro do lago. Linda essa fita. Nossa. O peixe é um ano pra morrer. Mostra aí essa fita. Essa aqui vai pra a panela. Aí, galera.
Peguei umas sete. Fazer um frito legal ali. Fazer um frito legal. Tudo peixinho fresco, tudo peixinho. Peixinho pequeno, pequeno, mas bem carnudinho, ó. Opa! Isso aqui vai pra panela. Se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva, deixe seu like aí, comenta, tá bom? Que você ainda pode ganhar as nossas camisetas aí de presente do canal, tá bom? Breve, breve a gente irá fazer. Se você tem alguma sugestão de como a gente pode fazer esse sorteio aí, deixa aqui, comenta nesse vídeo aqui. E quem sabe, talvez a gente faça pelos comentários aí dos vídeos. Vou apanhar alguns comentários, né? Fazer, pegar os números, os nomes das pessoas e a gente faz esse sorteio aí através dos comentários ou alguma outra forma que alguém tem aí para nos dar dicas, tá bom? Breve, breve o sorteio. Se inscreva, comenta e deixe seu like. Acabei de limpar ali, pessoal. 6 peixinhos limpinho e tal. É uma média de 1,2 kg, né? Faltou 60 gramas aí para 1,2 kg. Mas foram um peixe pequeno, né? Um peixinho de 200 gramas mais ou menos. Galera, deixa eu só bater um papinho com vocês aqui. Muita gente fala, Messias, peixe dá para ganhar dinheiro, peixe é lucrativo, como que é, como que funciona, eu quero construir um tanque e tal. Olha só, quem acompanha o nosso canal aqui sabe que a gente não tem patifaria, que a gente não tem mentiras, a gente fala a verdade, doa quem doer. Já teve gente que já me xingou por isso, já me falou bastante coisa. Tem gente que fala, ah, por que você não desiste, você não fecha logo isso e para com criação de peixe? O amigo acabou de raçar um aqui, não deu pra ver puxando não, mas... Né? Acabamos de chegar aqui. Se você quer comprar compressor, se você quer criar peixe aí pra valer mesmo aí, nós estamos com uma parceria com a Industriales. O pessoal lá tem um compressor, galera, que você pode colocar 2, 3, 4 tanques aí. Só falar com o Diogo vai te atender, vai tirar todas as suas dúvidas. Eu vou deixar o link, o site e o contato pessoal do nosso amigo Diogo aí. Essa é pra você que quer começar a criar peixe aí e ganhar dinheiro de verdade. Compressores JKW da Industriales. Potência e qualidade para você ganhar dinheiro aí na piscicultura, criar peixe de verdade. Além das mangueiras porosas e estrelas da Aerolins. Aí sim você vai estar com um kit completo. Só digitar o número que aparece na tela. Diogo Vendas, entra em contato aí. Fala com o Diogo que ele vai te atender aí. Ou vendasindustriales.com.br.